Já tô com fome de novo. Você vai fazer treino? Vou. Eu morro, tá? O que que você quer que eu faça? Não, não vai não. Você não vai treinar, não. Vou não? Companheira e companheira. Tô aqui agora, deitadinha, esperando o sabadão com a Virgínia começar. Ansiosa, porque eu sempre fico muito ansiosa. Sério. Não gosto de ficar ansiosa, mas eu sempre fico. Que é? Hã? Vem, Nossa, mas você tá muito linda, princesa, esse caminhar. cabelo. Você vai caminhar? Então vamos caminhar. Vem. Então coloca aqui. Vem. Vão caminhar? Vão caminhar. Uhul! Onde você quer caminhar? Vem dar um abraço! Vem, vem, vem! Papai do Bahia. Bom dia, foda. Tem que falar alto. De novo. Bom dia, foda. Bom dia, foda. Bom dia, foda. O vídeo dela desfilando. Vem de lá, segura. Dois, três e pega na cintura, vem. E olha a cabana dela, gente, do Batman. Quem te deu essa cabana? A Dinda? Que legal, cara. O que que Flu tá fazendo aqui? Nossa senhora. O que que Flu tá fazendo aqui? Remédio. Remédio. E o que que você chegou pedindo pra mamãe? Não, você chegou pedindo pi? Pipoca. Nossa. É pipoca. Você também quer pipoca? Pipoca. Mas o Gabrielzinho tá vindo almoçar com vocês. Comida. Estrogonofe. É, depois do almoço a mamãe vai fazer pipoca pra elas. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. É, galera, acordei um pouco mais tarde hoje. Eu perdi o jogo que teve às 10 da manhã, mas eu tô esperando meu irmão chegar. E aí vai lá, eu vou começar depois apostar eu e ele no próximo jogo, que eu acho que é 1 hora da tarde, né? Tô esperando ele chegar. Aí eu fiquei dormindo até mais tarde. É isso. Bora tomar colágeno. Você quer, Flo-Flo? Quer. Então vem. Você quer, Flo-Flo? Quer. Tá, então deixa a mãe preparar, ó. Aqui a gente coloca o scoopzinho primeiro. E aí você vem com a água. E vai ficar um suquinho maravilhoso de maçã verde. Que é o meu prefer. Aí mistura, viu, Flo-Flo? Assim, ó. A mãe já tá te ensinando pra você fazer já sozinha. Tô brincando. Ou não, né? Você quer? Quer. Muito? Muito. Ai, que delícia! Que... Nossa senhora, Carla! Olha as priminhas ali, Carla! Ó, oh, o Babiel, o priminho chegou, Maria, Batiguel. Fala oi pro primo. Dá um beijo pro primo, dá um beijo pro primo. E aí, Mali, e o titio? Mulher Batman. E olha quem chegou aqui. Amor, amor, amor. Quem chegou? O primo. Oh, oh. Cuidado, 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 cuidado. Que bolsa chique é essa, Maria? Ô, lindo. Ai, carinho no primo. Ela sabe. Você sabe? Aí, vai, anda. Deixa o titinho ver você andar. Aqui, ó. Vai, anda. Opa! Vai, vai, vai. Acelera.
Acelera! E olha quem chegou aqui na casa da vovó. Olha lá. Ó, oh, ó. Oh. Fala, oi, pessoal. Fala. Oi, pessoal. Olha que coisa mais linda da minha vida. É. Nossa, Eslovênia, Dinamarca. Veio aqui na casa da vovó passar o domingo com a vovó. Essa coisinha linda da vovó. De uma hora. Eslovênia e Dinamarca. Gente. Porque eu não vou, não. É muito gostoso. Eu nem faço ideia. É muito gostosinho da vovó. É muito gostosinho da vovó. Olha lá. É. Eslovênia, Dinamarca. Ele fica olhando pra mim, gente. Ele é apaixonado demais comigo, olha. Oh. Como que é apaixonado com a vovó? Vem pra Inglaterra, eu vou postar na Inglaterra. Oi. É, a Melody. Vem na Dinda! Você vem na Dinda! Vai andando, Gabriel! Tu vem na Dinda! Ô, mãe! Que coisa fofa da Dinda! Vai! Vai! Deixa eu servir de carro. Amém. Bom, agora a gente vai organizar a mesa do almoço, né, negão? É. Sabe o que eu fiz? Apostei no Dinamarca, mais dinheiro. E apostei na Eslovênia, tipo assim... Pô. Pode dar zebra, né? Que é isso? Pode dar zebra? É quando o time menos favorito. Então. Então. Aí, vamos ver. Mas eu apostei, tipo assim, 500 na Dinamarca e 50 na Eslovênia. Vamos ver o que vai dar. A Maria Flor, ela tá fofoqueira. Você chegou, a gente não tinha visto, ela chegou. Dada, chegou, Dada. Eu fiquei, quê? Aqui, eu cheguei, ela Dada. Não. Dentro da minha bolsa. Estou aqui na casa Virgínia hoje, um almoço especial com a família, que eu tava com muitas saudades. E tá tudo de bom. Tá tudo de bom. Deve falar, Dada, hein? Vai, ó, Margarete, Willinha, Ebert... Sônia, Melody. E olha o almoço, gente. Nossa senhora. Tudo de bom. Presta atenção. Muito, muito bom. Minha fala deu tudo de bom, muito legal. Só o ouro. Bom domingo a todos. Até eu, mais. Eu tô